Então, o bebê se comunica? A criança se comunica mesmo sem falar? O que que vocês acham? Sim, desde bem pequeno se inicia esse processo de construção da comunicação e a interação com o outro. Mas como isso se dá, né? A partir das interações, antes mesmo da fala, a criança vai construindo habilidades que depois vão fazer parte dessa comunicação com o outro. Quando o bebê já consegue, por exemplo, olhar na direção do que ele quer, é tirar os bracinhos pedindo colo, olhar para o pai e para a mãe, fazer alguns sons, que é o balbucio que a gente chama, ele já está se comunicando, né? E o adulto vai narrando isso. Ah, você quer vir no colo? Ah, você está olhando para a mamãe? Vai narrando para mostrar que está compreendendo o que a criança está tentando dizer. Esse é um dos papéis principais do adulto na construção do desenvolvimento da linguagem da criança. Dar sentido, dar recurso significativo para aquilo que a criança tentou dizer, mostrar quem entendeu e fazer esse diálogo com ela. A imitação é muito importante nessa fase. O bebê vai experimentando o que ele consegue fazer do que ele está vendo. Isso a gente chama de espelhamento. Então o adulto vai estar fazendo sons, fazendo movimentos, fazendo expressões faciais e o bebê vai imitar. A atenção, a escuta, o engajamento são habilidades chaves para essa imitação. E assim o bebê vai aprendendo a comunicação não verbal e a verbal. E a comunicação não verbal são os choros, as expressões faciais, o olhar, o contato visual é muito importante. A criança procurar aquele que está se comunicando com ela, a atenção compartilhada, que é quando o adulto mostra alguma coisa, olha, olha ali a caneta, e a criança vai olhar e dividir essa atenção com o adulto. E a comunicação verbal é o som propriamente dito, é quando a criança consegue emitir os sons e começar a formar as palavras. No início vão ser sons aleatórios, que é o balbucio que a gente comentou antes. Depois, isso vai se formando e o adulto dando sentido e vai se construindo sílabas, o ba, o dai, depois papá, mamã, e vai se construindo a palavra e depois as frases. A fonoaudióloga Juliana Trentini fala muito sobre o nascimento do ser falante, que os pais podem ajudar a criança a entender que ela tem essas duas coisas, duas crenças, ela fala. Uma é que a criança é um comunicador. Como o outro vai reagir às tentativas de comunicação que a criança faz, vai dar o entendimento para ela que ela está conseguindo se expressar e que o outro está entendendo. E a segunda é que linguagem é poder. Quanto melhor a criança conseguir expressar o que ela quer, melhor o outro vai entender. Então, por exemplo, se ela já aponta e ela aponta para um copo de água que está em cima de uma prateleira lá, talvez o adulto não entenda porque tem outras coisas junto. E ela vai ver que se ela fizer A, água, aga, mesmo que não saia bem, o adulto vai direto, ah, você quis água? E aí o adulto pega isso como uma comunicação, expressa o que a criança quis dizer por ela, ah, você quis água? Tá aqui a água. E mostra, eu entendi, você pediu água e eu te dei a água. É importante lembrar também que a comunicação é uma construção social do falante. Ela vai começar a conseguir expressar, aprender a expressar o que ela quer, o que ela sente e também a pegar o que o outro está expressando. O que que ele quer dizer, às vezes, com um tom de voz, com uma expressão facial junto. Isso pode ser visto na hora de brincar, na hora das refeições, no dia a dia. Existem alguns transtornos de comunicação, que é um atraso no desenvolvimento, um comprometimento talvez no, nas funções de ouvir, de falar, de tentar socializar a parte social da comunicação, né, de entender essas questões mais sociais também. E isso a gente tem que ficar atento porque já tem estudos mostrando que esse atraso na fala, na linguagem, vai acarretar algumas consequências que podem ser dificuldades de aprendizagem mais na frente, dificuldades escolares e dificuldade na socialização. Então, é muito importante que a gente entenda que a interação com o outro, no dia a dia, na brincadeira, na escola, a imitação e colocar a criança como um ser comunicador é o que vai ajudar ela nessa construção de depois da linguagem e depois de ser um ótimo comunicador.